Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou abrir aqui com vocês o Atrociraptor. Não, vocês viram que eu mudei de ambiente aqui, mas foi porque eu tava lá na casa da minha avó e não. Começou a chover no final que eu tava gravando. Gravei o Iguanodon, gravei o Rugops, né, o Rugops Primo, e aí começou a cair aquele temporal, eu tive que correr de lá, não consegui finalizar. Eu não gravei o Atrociraptor. Aí agora eu tô aqui em Campinas ainda. Aí eu vou gravar agora então aqui com vocês. Então não reparem ter saído de lá, tô indo pra cá, da abertura pra cá. Nesse Atrociraptor aqui, né, ele parece bastante aquela figura maior, né, que eu já abri aqui com vocês, aquela linha básica, só que ele é um pouquinho mais articulado, tem alguns detalhes a mais, né, ele é mais, é de uma linha um pouquinho mais aprimorada. Ela aqui, né, do Pack Feroz, né, do Feroz Pack. E vamos abrir ele aqui com vocês, então. Beleza, pessoal, então temos eles aqui. Um detalhe que eu acho legal falar é que, né, é que a questão da cauda e o corpo, né, a diferença. A cauda dá pra ver que ela é o plástico mais clarinho e ela recebe a pintura do laranja aqui. E já o corpo, ele é laranja e recebe a pintura, né, desse creme, né, dessa cor mais clarinha. E aí, só que não fica, né, muito padrão, né, dá pra ver um pouquinho marcado nessa diferença. Aqui então ele gira o rabo. As pernas também ele vai movimentar, né? Então direitinho. Ele não afasta as pernas, né? Isso é só esse movimento. As mãos também ele vai trazer para cima e para baixo. E a mão também ele não vai afastar do corpo, né, Clean? Pra fora, né? Ela só rotaciona mesmo. E a cabeça dele também. Ele também vai abaixar, levantar, olhar para um lado, para o outro. E aqui ele vai também abrir a mandíbula. Então ele abre aqui a boca, né? E aqui a gente tem aquele códigozinho QR no formato de DNA, né? Que é o do daquele aplicativo Jurassic World Facts, né? Fatos em inglês. Que se você abre o aplicativo, ele é de graça, né? O aplicativo. E aí, se você abre ele lá dentro, você consegue escanear esse código. E aí libera uma versão, não, em 3D ali do dinossauro para você ver no ambiente, como se ele estivesse ali. Bem divertido. Fica bem bonito. E fazer algo que eu sempre esqueço nos vídeos, que é medir ele então, né? Eu sempre acabo medindo depois. Então a gente vê aqui, né, que da ponta da cauda até a cabeça ali ele tem uns aproximadamente 17 centímetros. E de altura, ele tem ali cerca, né, de 7, 8 centímetros. Deixa eu ver no jeito mais alto que ele ficar. Chega ali até uns 10 centímetros então. E é isso, pessoal. Achei que é uma figura bem bonita dele. Eu só senti falta dos outros Atrociraptor, né? Eu sei que saiu o Ghost lá naquela linha que tem os containers e aquela vilã. Até saiu os outros, mas achei que poderiam sair todos numa linha básica dessa pra ficar mais fácil de colecionar, né? Não tão caro. Mas é isso. Espero que tenham gostado. Não deixem de se inscrever, deixar o joinha, né? E a gente continua aí então com mais dinossauros em breve. Muito obrigado, pessoal. Esqueci de ver, ó. O Rugops Primo e o Iguanodon estão ali do lado também, né? Curtindo um pouquinho a paisagem aqui do hotel. E é isso, pessoal. Espero que tenham gostado. Até a próxima.